aqui numa casa que também já tem muitos anos na cidade de Braga. Quando e por quem foi fundada a Fotobeleza? Ora bem, quando a minha mãe tomou conta, não é? Era empregada e depois é que começou a ser dona. O patrão, entretanto, adoeceu e faleceu, mas antes passou-lhe a casa. Tinha a minha mãe 22 anos. Ela nasceu em 1904. Depois, entretanto, surgiu o meu pai, apareceu, porque era fotógrafo no Porto também, e veio para Braga. Antigamente vinham assim os empregados fotógrafos ajudar outras pessoas que precisassem. Pronto, conheceram-se, casaram e nascemos quatro irmãos, quatro filhos. Crescemos, os irmãos, e quando, mas também não esteve muito tempo casada, porque separaram-se os meus pais. A minha mãe continuou com a fotografia, sozinha. E connosco. E vocês foram dando depois com a mãe. O apoio, estudámos, não é? E depois eu já grandinha ajudava a minha mãe no balcão, porque antigamente, nessa altura, até ao domingo vinham clientes. É, vocês tinham todos os dias o espaço aberto, sim, ao público? Sim. Todos os domingos nós tínhamos uma entrada muito larga, onde estava até o quadro do Padre Cruz, que está aqui, estava mesmo no meio do corredor. E os clientes ao domingo vinham e pediam à minha mãe para lhe tirar a fotografia. E ao domingo funcionava igual, era só a minha mãe e eu ajudava. Em termos de sucessão, vemos então que a sucessão foi familiar, não é? Ou seja, passou do dono para a sua mãe, a partir da sua mãe. E o meu irmão e eu é que acabámos o curso da escola e ficámos aqui. E já tem familiares seus aqui também? Ora, tenho o meu filho, embora ele não goste assim muito, principalmente do atendimento do balcão, não é assim? Em termos daquilo que é a empresa no início, ou quando a dona Filomena começou efetivamente como gestora deste negócio, sim, até ao dia de hoje, qual é a maior diferença que sente na atualidade em termos deste setor? A entrada do digital, das novas tecnologias, porque antigamente era tudo à mão. Pincel, retocávamos o negativo, retocávamos o positivo, a revelação das fotografias e dos negativos era completamente diferente, era tudo, tudo, tudo manual. E agora foi uma adaptação. Foi uma adaptação e eu por acaso adaptei-me bem. Fazer fotografias, retocar aqui no estúdio e reproduções, como disse a menina, faz-se muito, muito e muito bem. Sempre conheci esta casa como uma casa de referência na área da fotografia. Fui também colega de uma das filhas dos senhores da casa, não é? Foi minha contemporânea no Liceu Sá de Miranda. Atualmente eu venho cá com alguma regularidade porque tenho tido o cuidado de fazer uns álbuns que me interessa fazer e a Sra. Dona Filomena é a pessoa que eu encontrei com mais gosto, com mais, muito séria, uma pessoa muito correta, muito direita, que faz as coisas que faz com muito bom gosto, muita criatividade, e eu sinto que ela faz como se fosse eu própria a fazer. O vosso espaço atualmente no mercado, porque é que é o único quando comparado com outros fotógrafos? O que é que vos distingue? A prática do antigamente. Certo. Em que retocávamos, coloríamos à mão. Agora passou de pincel e de lápis a rato, não é? Funciona o rato. Exatamente. E portanto, eu manejo o rato como se fosse pincel ou como se fosse lápis de cor. Coloro e retoco e com a maior perfeição. É nesse sentido que eu acho que a nossa casa que está à frente de qualquer uma, principalmente nisso de questão de reproduções. E também são muitos anos de experiência, de experiência, de experiência e gosto. E gosto, porque há fotógrafos modernos, têm muito boas máquinas, não têm a sabedoria, não é bem sabedoria, mas é a prática é tudo, não é? Sim. É, a prática é tudo. Quando nós olhamos para o futuro, de que forma é que perspectiva ou imagina a Fotobeleza? Tenho 77 anos. posso durar muito. Vamos confiar. Para já, muito. Para já estou bem. Não é? A gente nunca sabe o dia. Mas ainda aguento, acho que uns anos aqui. Não sei ainda o que vai ser. O tempo dirá, não o que é, é verdade? O tempo dirá. Naquilo que foi o vosso percurso, algo que tenha acontecido aqui, ou com clientes, ou em algum serviço que fizeram, alguma coisa mais caricata que se recorda? Lembro-me de um empregado, de um funcionário, nós levávamos sempre a chamada ambulância, não é? Que íamos numa linha com os produtos todos lá dentro, para nos deslocarmos, sei lá, aos Arcos de Valdevez, à Ponta Barca, ali para Chaves, qualquer coisa, não é? Tínhamos de levar tudo para montar um quarto escuro, uma câmara escura, onde fosse. Íamos à casa da menina fotografar um casamento e os empregados faziam tudo.
punham panos a tapar os buracos, punham umas cobertas em cima de qualquer coisa que aparecesse. Os banhos era revelador, fixador e água. Portanto, tinha de ser da esquerda para a direita. Revelávamos, fixávamos e o funcionário trocou as cobertas. Em vez de revelar, fixou e depois é que foi revelar. O casamento ficou todo estragado. E depois? Ele veio dizer que não conseguia fazer as fotografias porque tinha acontecido isso. Mas houve um funcionário, um colega, que disse logo, não há mal nenhum, eu vou lá. E conseguiu. Foi lá, repeteu as fotografias. Não repeteu tudo. Claro. Não repeteu tudo, mas... E com saudade? O que é que recorda com maior saudade? É o tempo antigo, menina. Do retoque, principalmente, do trabalho da fotografia. Acha que o cliente consegue sentir a diferença do que é uma compra num comércio local? Ai, sim, em comparação com uma grande superfície? Acho que sim. E o atendimento? E acha que valorizam isso? Sim, sim. E o atendimento é diferente. Há muitas pessoas que notam isso e dizem. É muito diferente o atendimento aqui. O que é que acha que mais caracteriza o comércio local? É o atendimento, precisamente. É. As pessoas. É. E depois vem o cliente, a gente, atrás do assunto que se vai tratar do comércio, há sempre uma conversinha, não é? A menina vai a uma grande superfície e não tem isso, não é? E há clientes que vêm cá porque já vinham os pais, há clientes que vêm cá recomendados por outros clientes. Muita gente vem cá que... Um vizinho, um amigo que fez um trabalho aqui, que gostou muito e que vem fazer igual. Vocês têm muitos clientes fidelizados, de há muitos anos? Sim, acho que sim. E esses, os filhos e familiares. Muito bom.